Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à Box da Cássia. E hoje eu vim mostrar para vocês a minha edição da Box Brutas do mês de dezembro, vendida agora na Black Friday na Shopee, tá? A Box Brutas é vendida na Shopee sem vínculo ou assinatura. E ela vem no mínimo quatro produtos. Porém, agora na edição da Black Friday, veio com um produto a mais. E confesso que essa edição, para mim, foi a melhor que eu já recebi, independente da padrão ou a premium. As duas vieram maravilhosas e, na minha opinião, foi a edição mais linda que eu já recebi. Para você ver que eu tô falando a verdade, no final do vídeo e aqui no box de informações, eu vou deixar para vocês a playlist dos vídeos anteriores para você conferir. Como eu já falei, a Box Brutas é vendida na Shopee sem vínculo ou assinatura. Possui dois tipos de box, a box padrão e a box premium, tá? Independente da box que você escolher, vai vir no mínimo quatro produtinhos, tá? Porém, agora na Black Friday veio um item a mais. Vamos começar com a padrão. Deixa eu só ver quem é que tá no meu colo aqui. A box padrão, ela é vendida por R$70, tá? E vem no mínimo quatro produtinhos. Porém, agora na Black Friday, ela fez a Brutas Friday, né? Que veio um produto a mais. Quando você compra Box Brutas, você recebe um formulário lá pelo chat da Shopee. Através dele, você vai colocar os seus gostos, seu tipo de pele, seu tipo de cabelo, o que tu quer ou não receber, tá? E toda edição, independente se é padrão ou premium, a Jana, ela disponibiliza os spoilers. Dentro desses spoilers, ela vai te enviar alguma coisa de dentro desses spoilers, que às vezes dá pra escolher ou não. O filhinho tá ali atrás gravando, ali junto comigo, tá? Essa desculpa pra vocês. Quem grava em casa já sabe, né? É difícil. E, recapitulando, deixa eu lembrar... Faz a compra da tua Brutas, você recebe um formulário e através dele você preenche dizendo as tuas preferências, tipo de pele, tipo de o que tu quer ou não receber. E antes de cada edição, a Jana disponibiliza os spoilers, que pode ouvir não na tua box, tá? Que ali é só uma referência, não é só aquilo ali que pode vir, mas é assim, tipo os principais itens que podem vir na tua box. E dentro desses spoilers, você pode escolher um deles e... se tiver disponível na hora da montagem da tua box, a Jana. E se não tiver, ela te chama, confirmando ou não o spoiler que você recebeu. Se você não gostar do spoiler que você recebeu, ou não tiver na hora que você não tiver disponível o spoiler que você escolheu, tá? Aí você negocia ali com a Jana se você quer continuar com a box ou não. Mas independente da box que tu escolher, vale muito a pena, tá? Começando então com a padrão, que é vendida por R$70. Confesso que me surpreendi muito com essa edição. Não sei se eu merecia tanto, né? Até as meninas lá no grupo ficaram surpreendidas. Eu também, na hora que eu tava até digitando, agradecendo a Jana, né? Pelos itens que vieram. É padrão, tá? Confesso que me surpreendeu bastante. Eu fiquei muito emocionada com os produtos que vieram, tá? Confesso que fiquei chocada, real, oficial, com os produtos que vieram, tá certo? Começando uma amostrinha. Tem uma amostrinha do Dama da Noite, que eu confesso pra vocês que foi um dos melhores perfumes. Não sei se é perfume ou colônia. Deixa eu ver se é perfume ou colônia que fala. Eu acredito que seja a colônia, o perfume, não sei, tá? Quem souber, por favor, comenta aqui embaixo. Foi um dos melhores perfumes que eu já utilizei na minha vida. Cheirando, questão de fragrância e tal. Eu não sei, diz que Dama da Noite é uma flor, né? Eu até tava comentando com meu marido. Que se... Nossa, maravilhoso. Que se um dia eu conseguisse essa flor, eu ia tentar plantar aqui em casa, de tão gostosa que é. Eu acho que eu vi num vídeo também que diz que se assemelha muito a flor com o cheiro do perfume, sabe? Então, um dia que eu puder, que eu achar essa flor aqui pra plantar, eu quero ver se eu consigo plantar aqui na minha casa. De tanto que eu amei esse perfume.
Próximo produtinho que eu vou mostrar pra vocês é essa manteiga corporal da Egeo. Se eu conseguir uma foto melhor, eu coloco aí na tela pra vocês, tá? Mas é uma manteiga corporal Egeo Home, hidratação 48 horas, de 250 gramas da Boticário. Deixa eu ver aqui o cheirinho. Esse ano eu confesso que eu não senti o cheirinho. Meio parecido com o coffee. Meio, tá? Não vou dar assim de certeza. Mas bem parecido com o coffee. Bem cheirosinho mesmo. Amei, tá? Eu adoro perfume meio doce, assim, meio floral. Amo mesmo. Deixa eu ver se tem alguma informação aqui sobre a validade. Agosto de 2022. Mas usa rápido, com certeza, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa falando sobre a fragrância. Efeito fruta-cor para deixar a aplicação mais divertida. Legal. Deixa a pele colorida. Deixa eu só ver aqui se tem mais alguma coisa. É que as letrinhas são muito pequenininhas, eu não vou conseguir ver agora pra vocês, tá? Tem um bilhetinho aqui que depois eu vou conversar com vocês bem certinho. Segundo produtinho que veio, dizendo que é um mimo, né? Um mimo pra você, que é essa paletinha da Avon, que é uma paleta de sombras pra olhos, tá? Fazia muitos anos que eu não usava nenhuma paleta, não me encantava nenhuma paletinha da Avon. E quando eu vi essa aqui, que veio pra mim, essa aqui, eu simplesmente amei. É que coisas mais lindas, cores, ó. Ela é toda enfeitada e ela é assim, ó. Uma cor mais quente, né? E os brilhos, né? Isso aqui eu acho que dá até pra usar como iluminador, né? Deixa eu ver se eu consigo fazer o swatch pra mostrar pra vocês. É a primeira vez. Olha só que pigmentação. Deixa eu só limpar a mão. Vou mostrar a outra cor. Nossa, todas elas muito pigmentadas. Eu usei bem assim, tá? Deixa eu botar assim. Acho que assim vocês conseguem ver bem. Ó, assim são as de baixo, essas de baixo, e essas aqui são as de cima. E linda, né? Muito linda mesmo. Eu simplesmente amei. Guardando aqui, vou mostrar o próximo produto pra vocês. Já vou preparando que esse vídeo vai ficar longo, tá? Eu já explico por quê. Próximo produtinho que veio, na verdade foi um kit, tá? Veio simplesmente, eu choquei a hora que eu vi. Sério, choquei real oficial. Kit da Nina Secrets, lançamento da dona Lina, da Nina Secrets. Deixa eu botar na ordem aqui, de aplicação. Gente, eu simplesmente, eu chorei na hora que eu vi, sério. Sabe, como as meninas comentaram, é uma padrão com cara de premium, de tão linda, de tão maravilhosa, de tão surpreendente que eu achei essa linha, tá? Que vai veio o demaquilante, o gel de limpeza, a máscara esfoliante enzimática, isso, e o hidratante nutritivo, que é o único que vem com caixinha. Eu simplesmente apaixonei. Lembrando pra vocês que eu vou deixando aqui pra vocês o valor da box e o valor em produtos. Lembrando que a box padrão é R$70, tá? Ter reajustes, mas isso aí eu vou comentar com vocês até o final do vídeo, tá? Simplesmente apaixonei e até agora eu tô chocada com o que aconteceu. Agora eu vou mostrar pra vocês a box premium, que ela é vendida a partir de R$150, né? Por que que eu falo a partir de R$70 ou R$150? Porque às vezes pode ter o cupom da Shopee, o frete grátis, né? Então tudo contribui pro valor, né? Mas é o preço real, assim, oficial, é R$150, tá? Na Premium e R$70 na padrão. A Premium, ela vem também no mínimo 4 produtinhos, 5 produtinhos, dependendo, né? E sempre... e vendida a partir de R$150, tá? E se você tiver o frete, já, né, tu não paga frete, tá? Primeiro produtinho que veio, que eu vou mostrando pra vocês, pra mim eu considero um produto, porque é muito gostosinho, né? Que é essa amostra
da manteiga corporal de bacuri, nutrição reparadora da L'Occitane. Vem uma amostrinha de 6 ml que rende bastante, viu? Eu, pelo menos, amei. Próximo produtinho que veio, que eu achei que fosse um chocolate. Tá, eu mesmo, né? Ô, Cassi. Mas é, ele vem nessa embalagem assim, ó. E eu achei que fosse um chocolate. Mas é um delineador colorido. Ó. É um delineador colorido rosa. Pigmentadíssimo, por sinal. Então eu ia colocar ele hoje, não vim. Não quis botar. Ó. Ele é bem pigmentado. E ele é brilhoso. Eu não sei. Ó. Aqui deu pra ver bem, ó. Bem brilhoso. Ó. Acho que assim vocês vão conseguir ver. Avião passando. Não sei se vocês vão escutar. Lembrando que eu vou deixar passando os valores, tá? Segundo produtinho que veio foi esse Natura Cronos, que ele é um protetor anti-oleosidade, redutor de poros FPS 30, com probiótico de babaçu e P-refinil. Toque seco, efeito mate, hidrata e contém proteção UVA. Ele é incolor. É legal, né? Deve ser um gelzinho, algo do tipo, né? Eu não vou abrir porque eu ainda tenho um protetor solar em uso, tá? Próximo produtinho que veio, lançamento, até me surpreendi que veio. Eu nem sabia que ela tinha linha de maquiagem com a Eudora, que é a Eudora Glam Solari, com a Marina Rui Barbosa, com a atriz, né? Ele é um iluminador de corpo e rosto com partículas de ouro de 50 ml da Eudora. Achei, me surpreendeu. Eu vi a paletinha a paleta de. Não sei se é iluminador, contorno, bronzer, uma coisa assim. Eu achei, já achei linda. Imagina o iluminador, né? Também corporal. Deve ser mara, né, gente? Quem já usou, por favor, comenta aí embaixo, tá? Próximo produtinho que veio. O legal da Jana é que ela só trabalha assim com marca top de qualidade, né? Como às vezes eu comento com vocês que aparece uns true and true, né? Que geralmente aparece mais nas caixinhas, né? Mesmo assim, são tudo produtos de qualidade, tá? Veio esse aqui, true and true, natural vegana, né? É um body care, hidratante de banho natural. Traz praticidade na hidratação da pele, sensação de frescor e maciez. De 250. Só olhar certo para falar bem certinho para vocês. 250 ml, acredito que seja assim. Não tô enxergando aqui, mas deve ser assim. Ah, sim, 250 gramas, tá? Da 212. Próximo produtinho. Hidratante de Genipa da L'Occitane, Brasil. Que é com potas corporais. É um de Genipa da L'Occitane, Brasil. Gente, só o potinho. Vai dizer... É de guardar joinhas dentro, né? Depois que terminar, de guardar de recordação, né? Além do cheiro ser também mara. Sempre vem com uma tampinha. Cheirinho diferente. Tem um cheirinho bem diferente. Não sei como é que é o cheiro do Genipa, mas confesso que amei. Amei o cheirinho. Bem diferente. Maravilhoso, né? Próximo produtinho que veio foi esse perfume, tá? Da Velvet Exclusive. É um desodorante colônia de 100 ml da Eudora. Gente, o hidratante disso aqui, vocês não têm noção de como é mara. Sério. Maravilhoso. Agora eu tô curiosa pra saber como é que é o perfume, colônia, sei lá. Como é que chama, né? Deixa eu ver aqui. Vem todo paramentado. Ai, gente, que lindo! Gente, que lindo! Lindo, lindo, lindo! É de enfeitar a penteadeira. Eu não conhecia ele ainda. Só via as gurias comentando mesmo. Será que é bom? Vamos ver. Bem pouquinho, né? Porque as fragrâncias da Eudora são fortes. Nossa! Gente, que maravilhoso! Que maravilhoso, que maravilhoso, que maravilhoso! Gente, eu espirrei longe e já deu pra sentir o cheiro. De tão bom que eu achei.
Então não botarei para não cair. Próxima coisinha que veio com o Chico de mais cuticute desse mundo. Muito tchutchuca, muito futoco. É esse triozinho de esponjinhas, que ele é para fazer detalhezinhos, sabe? Pegar nos cantinhos, ó. É um triozinho assim, de esponjinha. Olha que coisa mais cuticute. Pensa. Coisa mais bonitinha, gente. Aí vem nessa caixinha e ela botou como um mimo também, que eu simplesmente amei. Muito lindinha, muito cuticute. Comenta aí embaixo se tu já usou esponjinhas tão tchutchuquinhas assim. Comenta aqui embaixo se tu já usou. Dizem que ajuda nos cantinhos aqui com corretivos e tal, né? Eu sou meia por fora. E o meu spoiler, né? Escolhido, porque é da padrão. E esse é o kit de. Era uma surpresa de skincare, que é a surpresa da nova linha de skincare da Nina. E o. Como é que eu vou explicar pra vocês? Ai, desculpa, gente. O gurizinho tá querendo aparecer no vídeo. E o meu spoiler da Premium, que eu acho que vocês já viram bastante vídeo dela por aí, que tá difícil de achar, de conseguir abrir. Eu tô sem uma tesoura aqui. Ah, achei minha tesoura aqui. Que é a nova paleta da Nina Secrets, a Purple. Linda, né, gente? A Purple Secrets, né? Eu vou tentar abrir aqui pra mostrar pra vocês. Vocês já devem ter visto, sim, como é que ela é e tal. Mas, né, portanto, contudo, todavia, pra quem ainda não viu, eu vou tentar mostrar pra vocês aqui sem rasgar a embalagem. Vamos lá. Ai, gente. Eu já vi outras pessoas reclamando disso, que a embalagem é bem difícil de tirar. É bem apertada. Sabe? Aqui. Deixa eu ver. Aí. Se você abrir os dois lados, fica mais fácil, tá? Ó. Ela é assim. Caso você não tenha visto, que eu acho meio difícil, né? E ela é assim. Ó, criei ela atrás. Ó. Linda, né? Não vou fazer swatch, senão vai demorar muito o vídeo. Eu vou deixar passando aí o valor da box e o valor em produtos. E eu tenho um recadinho pra mostrar, pra dizer pra vocês. Que por enquanto eu não sei se vai ser definitivo ou não. Que infelizmente. Deixa eu só pegar aqui o recadinho pra mostrar pra vocês. Que. Só que eu não sei se ainda vai ser definitivo ou não, mas igual eu vou ler pra vocês o comunicado que algumas receberam na box, tá? A Boutiques Brutas comunica, né? Pra quem não sabe, esse é o nome da lojinha lá da Shopee. Olá, Brutas, visando a transparência e ética que permeia a nossa relação, informamos que a partir de janeiro será a nossa última edição. Sim. Em janeiro, agora de 2022, vai ser a última edição da Bocas Brutas, tá? Após essa edição, encerraremos as atividades. Como é de conhecimento de todos, nos últimos meses, os preços dos produtos que atendem às premissas de qualidade da nossa marca sofreram aumentos significativos, além dos impostos sobre os produtos, além das também o. As taxas, né, que são cobradas lá da Shopee, lá na Shopee. Mantemos os preços atuais pelo maior tempo possível. Não seria justo conosco e com as nossas brutas mudar os fornecedores e perder a qualidade, a excelência das nossas box. Dito isto, nós notificamos formalmente o encerramento das nossas atividades. Foi um ano memorável e a nossa edição de encerramento será tão linda. Assim como toda a nossa trajetória até aqui. Eu vou deixar o link aqui para vocês do comunicado para vocês lá do Instagram da Box Brutas. Também vou deixar aqui para vocês o link lá da lojinha da Box Brutas, mesmo assim, para vocês seguirem por lá. Vem um cartãozinho de Natal.
Confesso que eu não tô confortável com essa decisão. Mas como umas lindonas falaram lá no grupo que a gente tem do WhatsApp, que eu também vou deixar aqui pra vocês, que as gurias são bem bacanas lá também. Não adianta. Como é que eu vou explicar? Tem que ser bom pra ambas as partes. Tanto pra nós como clientes, tanto pra Jana como dona da empresa, né? Então, eu espero do fundo do meu coração que não seja uma decisão final, porque a gente sente muito carinho pela Bruta, sabe? Virou uma família lá dentro, virou uma amizade lá dentro, sabe? A cada box que chega lá dentro no grupo, ou que a Jana posta, ou que as gurias, né, postam também, a gente acaba vendo que, como eu comentei quando eu postei essas últimas box agora, não é só dinheiro, sabe? Não é só dinheiro. Não é só dinheiro, é o amor que a gente sente quando a gente abre cada caixinha. É a surpresa, o surpreendente, o carinho. É o inesperado, sabe? É o inesperado bom. É o inesperado, assim, quando tu abre a caixinha, sabe? Parece assim que tu tá abrindo um tesouro, sabe? Essa é a sensação que eu tenho, tá? Puxa o saco mesmo da Jana, porque ela arrasa demais. Sempre teve um atendimento muito top, assim, tudo que eu precisei, ela sempre me ajudou. Então, puxa o saco mesmo, tá? Porque a mulher arrasa. Não adianta, a mulher arrasa de verdade. Em tudo que ela faz, ela monta as boxes sozinha, justamente para manter a qualidade, para manter esse carinho, essa energia boa que a gente recebe a cada box que ela envia, sabe? Então, é um carinho, uma dedicação, é um preparo, um carinho que a gente tem, que tem com a gente, que é muito difícil tu encontrar nas box, pelo menos essas maiores que estão aí no mercado, tá? Não adianta vir 300, R$ 400 em produtos se é produto superfaturado. Como é que eu vou explicar pra vocês? São tudo produtos de qualidade que vem na box, sabe? Na box Brutas, sabe? São produtos assim que usáveis, sabe? Coisa que é lançamento, coisa que de marcas conhecidas que você recebe na box. Então, por isso e por todo o carinho que a Jana dispensa para nós, passa para nós todo esse carinho que ela tem com a gente, tanto com a gente, né, como com as novas que chegaram, é diferente, surpreendente, sabe? Box limitadíssima, sempre tem aquela corrida maluca, né, para poder adquirir a sua box, né? Então é uma coisa gostosa de passar todo mês também, né? Tem aquela apreensão. Eu sempre fico imaginando a cara dela, né? Vendo aquela disputa. Ai, consegui, eu não consegui. Bah, não deu, eu dormi. Porque as últimas edições foram de noite, né? Foram na virada da noite para aproveitar os cupons da Shopee. Então, umas dormiram, outras conseguiram pegar. Ai, aqui em casa faltou luz. Ah, foi assim um tedéu, né? Mas no final das contas deu tudo certo e vocês verem a cada edição, sabe? Que a Jana simplesmente arrasa, sério. Que o carinho que ela tem com a gente, o amor que ela tem com a gente é assim, fenomenal, como dizem. Tem aquele gif, né? Tem aquele meme, né? Que é o fenomenal, né? Então, eu espero de verdade que não seja a decisão final da Jana, que ela consiga achar aí uma solução, aumenta valor, sei lá, né? Isso é uma coisa que ela tem que decidir, a gente não tem que se meter, mas que ela consiga, assim, torcendo, né? Respeitando a decisão dela, ao mesmo tempo torcendo, né? Quem gosta da Brutas vai entender o que eu tô falando. Que do fundo do meu coração, que ela consiga achar uma solução aí e voltar. Se é isso que ela, se ela realmente, que a gente nota que ela gosta, né, de fazer as caixinhas para nós. Então, do fundo do meu coração, ao mesmo tempo respeitando, né, a decisão dela de não parar, de parar, né, de dar esse tempo, de ser a última edição, ao mesmo tempo aí tentando, né, e torcendo para ela achar uma solução, e continuar assim com a box, né? Se isso, claro, faz bem para ela, né? Se estiver fazendo bem para ela.
Tá? Que para nós faz, com certeza, faz muito bem. E eu acho que é isso, gente. Se ainda não for inscrito, se inscreva aí no canal e ativa as notificações, que daí o YouTube te avisa quando tiver novos vídeos. Curta, comenta, compartilha bastante esse vídeo, traz mais gente aí pro canal, rumo aos 500 inscritos, se Deus quiser, para abrir logo essa aba comunidade e eu fazer assim aquela receita de comemoração assim para vocês. Tá certo? E eu acho que é isso, gente. Fiquem com Deus. Beijo. Lembrando que eu vou deixar aqui no box de informações o link da Shopee, o link do Instagram e o meu Instagram, Box da Cássia. Fiquem com Deus, beijo lindos e lindas desse canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.